Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Luciane do blog Corujinha Lulu e hoje eu e o maridão que tá gravando pra vocês viemos mostrar mais um unboxing da Nerd ao Cubo. Essa box é a número 16, referente ao mês de agosto, e tem como tema Sci-Fi. Só que a gente demorou um pouquinho pra fazer o unboxing dela, por um bom motivo. É que na box anterior, que inclusive veio essa camiseta e o tema era Top Secret, se você ainda não viu, eu vou deixar o link aqui na tela e na descrição. Enfim, nessa box anterior rolou um concurso e o prêmio era um kit do 007. E nós somos um dos ganhadores graças a uma foto que a gente postou no Instagram. Então se você ainda não segue nossas redes sociais, eu vou deixar o link na tela e na descrição pra você poder seguir e acompanhar o que a gente faz por lá também. Mas antes de mostrar o prêmio, vamos logo mostrar a box número 16, que eu estou super curiosa pra ver. Inclusive, ela está aqui. A gente segurou a ansiedade para abrir ela junto com vocês. E eu vou colocar aqui numa cadeira improvisada, porque como vocês devem ter reparado, o cenário mudou um pouquinho, porque a gente está de mudança. Então eu tô usando uma cadeira aqui para apoiar as coisas e poder mostrar para vocês melhor. Tcharam! Essa é a caixa, que realmente lembra ficção científica. Então vamos abrir logo, porque eu estou realmente curiosa. Aqui está a spoiler ao cubo, que como nós já sabemos, no final tem aqui a explicação dos itens que vieram na caixa. Só que antes, informações super curiosas do universo geek. E olha só o que veio nessa edição! A nossa foto com o nosso gatinho Rafi, vestido de Batman. Essa foi a foto premiada, então se você quiser ver ela com mais detalhes, vai lá no nosso Instagram, @corujinhalulu, pra ver. Inclusive já teve uma outra vez que a gente saiu na revista. Eu vou deixar o link também aqui na tela se você quiser ver esse dia que a gente ficou realmente surpreso por ter visto uma foto nossa na Nerd ao Cubo. Primeiro item da caixa é uma outra caixa. São chicletes TNT Meteoro e tem 3 sabores. O asteroide de frutas, que é doce, cometa de gelo, que é gelado, e meteoro de morango, que é quente. Curiosa, amor, você ficou curioso? Tcharam! E eles têm texturas diferentes. Posso roubar um? E o maridão vai provar um. Qual que você quer? Ele pegou o doce. Ah, mas o doce não tem graça. Não quer o quente ou gelado. Veio aqui um bottom e eu vou dar uma lida no que significa esse bottom. Bottoms de divisão. Durante as jornadas no espaço, você precisará entrar em uma divisão para ajudar a tripulação. Para qual você foi designado? Comando, engenharia ou medicina? Acredito eu, são esses 3 modelos. Pra gente veio o último, acho que é medicina. Próximo item, a camiseta. Olha só que legal, a estampa é do skate do filme De Volta para o Futuro 2. Muito legal, e ainda por cima, essa cor é uma das minhas cores favoritas. Veio um estojo super legal para poder guardar as coisas aqui dentro. E o bacana é que é bem fofinho. Então ele deve segurar bem, proteger bem o que você coloca aqui dentro. Veio um mangá do Ultraman. É o número 1. Esse é um clássico herói e olha só que curioso que está escrito aqui na sinopse. Quando estranhos acontecimentos voltam a ocorrer no Japão, um velho novo herói vai surgir e muitas perguntas feitas pelos fãs ao longo do tempo começarão a ser respondidas. Então quem curte Ultraman não pode perder essa nova série de mangás, hein? Por último, nossa caixa está vaziazinha. Mas o último item, olha só o que veio! Star Wars Marcas da Guerra. E o legal é que aqui dentro tem histórias inéditas ambientadas no universo criado por George Lucas. O livro não tem ilustrações, mas de vez em quando aparece assim, olha. São mais de 400 páginas, então eu tenho certeza que vai enlouquecer todo mundo que curte Star Wars. E antes de mostrar o prêmio que a gente ganhou, só pra fazer um adendo, que aqui na spoiler ao cubo, que a gente andou folheando, tem muitas curiosidades sobre o universo sci-fi, né, das ficções, e tem a febre do Pokémon GO também. Inclusive já vai um spoiler aqui, que esse mês a caixa provavelmente vai ser do Pokémon. O tema é evolução e tem fortes indícios de que vai ter um Pokémon no meio aí, se não a caixa toda, algum item pelo menos vai ser do Pokémon. E eu, como fã de Pokémon, estou super ansiosa. Agora a gente vai mostrar pra vocês o prêmio do 007 que a gente ganhou. Estão aqui os itens que vieram. A
A gente recebeu gel de banho do 007, são 3 cheirinhos diferentes. A gente também recebeu um jogo de cartas, um baralho, que eu vou abrir aqui com vocês. Ai, que da hora! São as capas dos filmes. As cartas têm as capas dos filmes, com os cartazes da época, como foram muitos filmes do 007. E tem capas de diversos idiomas, de países diferentes, muito legal. E aqui atrás, todas são assim. Veio também uma água de toalete, um perfume. E nós vamos sentir o cheirinho com vocês agora, porque nós não sabemos nem como é que é o frasquinho. Olha só! Olha que lindo! Nossa, pessoa que nunca viu perfume na vida, né? É que assim, eu nunca tive um perfume que abre assim! Olha que incrível! Dá pra ver? Cheiroso, né? Gostou? E o último item veio nessa caixinha, super estilosa, uma necessaire básica preta, com detalhe do zíper vermelho. Tem o 007 escrito aqui, tem um zíper aqui na frente, vocês verem o acabamento, e tem 2 zíperes aqui em cima. Eu gosto de necessaire que tem 2 zíperes, eu acho que fica mais seguro. Olha dentro! Dentro tem um monte de esquema aqui. Tem outro zíper, tem uma cestinha. Desse lado tem outra coisinha aqui. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você curte unboxing e ainda não é inscrito no canal, aproveite e se inscreva, porque a gente está preparando várias surpresas de unboxing para vocês. Se você gostou desse vídeo, por favor, dá um joinha e compartilhe com os amigos. Muito obrigada por assistir, um super beijo e até a próxima. Tchau, tchau!